Fala pessoal, beleza? A gente está com um Honda aqui CR-V 2014 2.0. Ele está com falha de combustão. Entrando com o scanner, ele apresenta P0301. E a gente vai fazer uma investigação aí, ver o que está acontecendo com esse carro aí, né? Nem toda falha por P0300 é uma falha referente a cabo de vela e bobinas, né? Vamos fazer uma investigação aí e ver em qual conclusão que a gente vai chegar. Ó, vou fazer uma explicação aqui sobre a falha P0300, né? E ela dá origem para P0301 até o 4, se for 4 cilindros, né? O que acontece? O pistão ele tem uma velocidade linear para subir e uma velocidade linear para descer. E essa velocidade ela gera uma rotação angular. Quando eu tenho uma falha de combustão, o pistão, quando ele está em movimento descendente, ele vai perder a velocidade ela vai ser menor. Então a unidade de comando ela vai calcular essa alteração na frequência, que ela vai diminuir no momento daquele cilindro que está falhando, ela vai diminuir a frequência, ele vai entender uma falha de combustão. Isso através de sensor de detonação, sensor de rotação e outras variáveis, né? Se ele determinar que o cilindro está com a velocidade menor, ele vai calcular. Nesse caso aqui, ele deu P0301. Vamos supor que esse carro aqui ele tem uma marcha lenta aproximadamente a 900 RPM. Se eu tiver uma margem acima de 10% de variação, ele entende essa variação na rotação angular, gerando aí um P0300. P0300 é referente a falhas de ignição múltiplas, né? P0301 é referente ao cilindro número 1. Se a gente for analisar um P0301, a que princípio a gente vai partir para fazer uma análise? A gente pode separar por seções, né? Parte de ignição, uma parte eletrônica, parte mecânica e o outro módulo que você quiser fazer uma análise, né? A maioria das pessoas parte para fazer uma análise na parte de ignição. Ignição analisando primário e secundário. Quais podem ser as variáveis de primário e secundário? Velas, cabos, bobina. Se não tiver cabo, é bobina tipo COP. Os bicos injetores, né? A gente pode fazer uma análise de módulo, chicote, circuito aberto, circuito fechado, cabeçote, válvula, junta e outras variáveis aí, né? Beleza? Por que eu falo para fazer esse tipo de análise? Às vezes você faz uma análise, né? Vai mexer em outro carro, muda para outro dia, você acaba esquecendo. E a gente montando um padrão de análise e marcando quais análises já foram mensuradas, foram feitas, fez secundário, deu ok, beleza, parte para outra. Fez análise do bico, deu ok, beleza, parte para outra. Você vai eliminando e afunilando até chegar na causa raiz. Começando pela parte de ignição, a gente pode analisar aí primário e secundário de bobina. Nesse caso aqui, a gente fez a avaliação de secundário e a gente tem um tempo de carregamento ok para os 4 cilindros e um tempo de queima perfeito para os 4 cilindros também, né? Esse cilindro aqui, que tem o menor tempo de queima, que é o cilindro número 3, ele teve um tempo de queima de 1,36 milissegundos. Outra análise que a gente fez aqui na parte de ignição foi bicos injetores, né? Como a gente fez uma análise secundária, todos os oscilogramas assim, ele partiu para uma forma de onda padrão, então toda a parte de ignição está ok, né? Se eu olhar o contador de falhas no scanner, ele apresentou 277 falhas para o cilindro número 1. Só que como foi feita a análise aqui do sistema de ignição, não foi encontrada falha, a gente partiu aqui para os bicos injetores. A gente inverteu o bico injetor número 1 para o número 4. E olhando o contador de falhas, deixa eu voltar aqui. Olhando para o contador de falhas, a falha de ignição ela mudou para o cilindro número 4. Se a gente ficasse com esse carro funcionando por um determinado tempo, ele ia gerar um novo código, né? P0304. Retirando os bicos injetor e colocando na máquina, desculpa, antes de colocar na máquina,
a gente viu que os filtros internos desses bicos injetores, eles têm uma anomalia nesses filtros, né? Eles ressecam e acabam criando uma contaminação dentro do próprio bico injetor. Retirando esse filtro e fazendo uma limpeza na caixa Strom, a gente colocou novamente os bicos injetores no veículo. E olhando aqui no contador de falhas, nenhuma falha mais foi detectada, né? Então não foi preciso trocar os bicos injetores. Foi feita uma limpeza interna, né, removendo todas as partículas do filtro. Feita uma calibração na máquina de bico, colocado novamente no veículo e eliminado o problema.